Olá pessoal, tudo bem? Vamos estourar. Falamos hoje são verdes. Tamanho 9 e 16. Tá bem que não estourou nela, que foi e voltou. Quase não deu. Vou fazer outra. Eita! Agora eu vou na verde escura. Essa é uma verde mais clara. Vamos ver. Eu vou estourar sentando, gente. Deixa eu me ajeitar. Será que se eu correr e pular vai estourar? Não sei. Tá? Ai, gente. Está o banco, né? Não está a barra. Eita! Olha só. Sobrou a neve. A última. Thank you.
antes de terminar o vídeo, não esqueçam do meu like, hein? Não esquece.